Nossa mãe sempre me disse que eu podia morar em qualquer lugar do mundo, menos em Nova York. Que eu podia escolher qualquer profissão, menos ser atriz. No dia 4 de setembro de 2003, eu me matriculei no curso de teatro da Columbia University. Queriam que eu te esquecesse, Helena. Essa linda menina é minha. Você me mostra a coleção inteira de filmes da Shirley Temple e me treina para ser atriz. Até que um dia você para de brincar de teatro comigo para virar atriz de verdade. 20 de abril. Sinto que minha vida tá melhor do que nunca. A semana passada eu tava num bar e acabei conhecendo Coppola. Ele até me convidou pra assistir o Silmar do Poderoso Chefão 3. Volto pra Nova York na esperança de te encontrar nas ruas. Você e sua irmã não se pareciam naquela época. Depois, muitos traços dela aparecem em você. Impressionante. Que ela falou, arte pra mim é tudo, sem a arte, prefiro morrer. Helena, sonhei com você essa noite. Mas num instante, você vira água. Se desfaz em gotas. Desaparece. I'm sad.